Tudo bem? Bem, eu me sinto isolado aqui. Eu preciso avançar. Muito boa tarde, é um prazer voltar a Manaus, é um prazer estar aqui e um prazer estar nessa escola, nesse tribunal, falando de um tema que é particularmente importante para todos nós. Eu espero que, na função de professor que eu sou, que a gente possa hoje pensar, perguntar, questionar, e que vocês saiam daqui com perguntas mais do que com respostas. Diferente de uma aula em que existe um conteúdo inquestionável, os conteúdos de filosofia, de história e de antropologia devem nos levar a fazer mais perguntas. Esse é o que a gente chama tradicionalmente de método socrático. Então, usando o método socrático, e antes de chegar à apresentação que eu iniciarei, eu quero fazer uma pergunta informal para quem nos vê aqui de forma direta e quem nos vê de forma virtual. Quem daqui já ouviu falar, teve conhecimento, teve acesso, leu notícias sobre algum caso de corrupção no Brasil? Por favor, se pronuncie. Por favor. Quem já teve? Curiosamente, todo mundo. Quem daqui conhece um parente, um amigo, um vizinho, uma sogra, cujo comportamento pessoal nem sempre foi ético? Ou seja, que se desviou através do adultério, da mentira, ou do roubo, ou de uma infração de trânsito, deixou de ser uma pessoa 100% proba, 100% honesta ou 100% confiável. Quem aqui tem um conhecido nesse campo, por favor, levante a mão. Muito bem. 100% da plateia conhece um caso público de desvio. 100% da plateia tem um amigo, parente, um conhecido que desvia, que não cumpre a ética. Agora vem a pergunta que causa a questão socrática. Quem daqui é desonesto? Curiosíssimo. Curiosíssimo. Somos um país tomado por gente não ética? E somos um país onde não se encontram os não éticos. Vocês diriam, estão todos na capital do país. Não. Não necessariamente. Não necessariamente. Vamos lembrar que quase todos os políticos que tantas vezes as pessoas reclamam, nenhum deles está lá por golpe de Estado. Todos estão eleitos democraticamente, um Estado democrático de direito. Então, eu começo fazendo essa provocação porque existem problemas morais e éticos. Moral é do campo da teologia, ética é do campo da filosofia. Problemas morais e éticos que eu quero dizer é que, só para pegar um exemplo de um texto que eu lancei, nós todos conhecemos alguém que nos inveja, e é uma das coisas mais extraordinárias do mundo. Não importa quão feia seja a pessoa, quão desgraçada seja a sua vida, ela se sente invejada. Esse é um mistério do planeta. Mas quando eu pergunto às pessoas em cursos ou em palestras quem daqui é invejoso, não encontramos ninguém invejoso, só gente invejada. Então eu quero partir desse pressuposto para chegar ao nosso objetivo agora e fazendo um pedido ético a vocês, que é não gravarem a palestra. Então, fotografem à vontade, coloquem nas redes, hashtag carnal, estou aqui, morro de inveja, chupa amiga, façam tudo isso. Apenas, por favor, não gravem a palestra. Fiquem à vontade para as fotografias. Mas, acima de tudo, sintam, como no vídeo, que esse é um momento mais importante do que registrar o que eu estou vendo, que é registrar internamente. Mais importante que mostrar para as pessoas é eu saber que este é um momento em que nós, em conjunto, vamos dialogar, ainda que eu seja mais o que fala e vocês vão dialogar internamente. Então, primeira questão importante para nós, primeira questão fundamental. Onde está o computador para eu dirigir para isso? Vamos trocar de... Aqui, perfeito. E o computador está onde? Aí eu dirijo para ele. Aqui, vamos ver. Não foi? Vamos de novo. Vamos a uma questão estrutural no Brasil. Nós temos uma dificuldade histórica tradicional entre separar o público e o privado.
Porque nós vivemos um Estado chamado patrimonial. Essa é uma interpretação que não é seguida por todos. Essa é uma interpretação de juristas como Raimundo Faoro. Essa é uma interpretação de historiadores como Sérgio Buarque. Mas não é seguida, por exemplo, por sociólogos como Gessé Oliveira, por exemplo, que escreveu criticando que o problema não é o Estado patrimonialista, mas é a estrutura capitalista da sociedade. Então, existem divergências sobre isso. Eu vou concordar com Sérgio Buarque, vou concordar com Raimundo Faoro, ou seja, os livros Os Donos do Poder e Raiz do Brasil, que nós temos uma dificuldade estrutural dada pelo tipo de colonização que tivemos em separar o público do privado. Então, nós temos uma dificuldade tão grande que eu conto um caso que os jovens não vão lembrar. Tivemos um ministro do Trabalho que não convém dizer o nome, porque é simples exemplo, não é pessoal. Esse ministro, em governos passados, foi flagrado levando o cachorro da família ao veterinário no carro público. Esse ministro, chamemos de Voldemort, simplesmente, quando foi questionado pela repórter, ele não respondeu reconhecendo o erro flagrante de uso de bem e patrimônio público em horário de trabalho para fim indevido, mas ele respondeu, cachorro também é gente. É muito interessante porque ele sequer entendeu a crítica que estava sendo feita. Não se tratava de um criminoso consciente. Ele não pensei, me flagraram usando o carro público, coisa bastante comum no Brasil, em horário de trabalho para me servir como pessoa física, o que é, obviamente, um desvio de função. Mas ele achava que o problema era que houvesse um cachorro no carro. É difícil explicar ao ministro que houvesse a senhora sua esposa, ou a senhora sua mãe no carro, e não o cachorro, estaríamos no mesmo patamar. Houvesse um filho, houvesse um parente, houvesse quem fosse, ele está usando o dinheiro do meu imposto, o imposto de todos nós, para satisfazer uma necessidade pessoal, coisa comum, tivemos um governador no Sudeste flagrado, em plena crise fiscal do Estado, indo à praia levando cachorro e babá em helicóptero. Tivemos pessoas em desvios de objetivos, desvios da função. Um determinado ex-presidente foi acusado de levar do palácio oficial, no caso do Palácio da Alvorada, bens pessoais misturados a bens públicos do palácio. Mas não se trata também, eu acredito, sequer de um erro no sentido de consciência, mas eu acho que já não distinguia mais o que era bem seu e o que era bem do palácio. Porque é muito comum. Se eu tenho 10 carros à minha disposição e eu tenho um parente que precisa ir ao médico, manda a natureza familiar, que é muito forte na nossa tradição patrimonial, que eu atenda a família. A família precisa ser atendida. Eu perderei minha honra pessoal se eu não atender a família. Essa é uma tradição. Na República Velha era declarado. A família Scioli dominava o Ceará. A família Cavalcante dominava Pernambuco. O Seabra dominava a Bahia. Borges de Medeiros foi eleito 5 vezes governador do Estado. Na última vez, com mais votos do que o Estado tinha de habitantes. Quer dizer, quando perde a mão, já não tem mais... já tem noção. Em Pernambuco se dizia desde o fim do período colonial, meu amigo, tome cuidado, porque em Pernambuco ou se é cavalcante ou se é cavalgado. Mas ao invés de haver uma crítica a essa estrutura familiar, o desejo era ser parente dos Cavalcante, dos Scioli, dos Medeiros. Não sei quais os sobrenomes que aqui na região amazônida fizeram e prefiro não enunciá-los, mas substituam os que eu disse. Quando eu falo na Bahia, eu falo dos nomes do Amazonas e do Pará. Substituam pelo que vocês quiserem. Mas não se trata de uma consciência, eu vou fazer isso para prejudicar. Trata-se de uma estrutura de pensamento. Eu tenho família. Quando um determinado deputado em São Paulo, e eu gosto muito de dar esses exemplos, porque as pessoas têm uma fantasia, que a corrupção é típica do interior do país e não dos grandes centros. Quando um determinado deputado de São Paulo foi flagrado, indicando parentes para cargos, antes ainda da lei clara sobre nepotismo, sobre indicação de parentes,
Ele disse, mas o cargo é de confiança, eu confio na minha esposa. Ou seja, a sua esposa seria a pessoa mais qualificada tecnicamente para assessorar as excelências? É essa a grande questão. Família em primeiro lugar no sentido negativo do termo, e não no sentido positivo desse termo. Então nós temos uma dificuldade com essa separação, nós temos uma dificuldade enorme com essa questão estrutural no Brasil entre o público e o privado. Vamos lá, força, força aqui. Eu quero mostrar às senhoras e aos senhores um dado histórico. Essa é a bandeira do Império do Brasil. Foi encomendada por Dom Pedro a um artista francês. Esse artista francês decidiu representar o que simbolizasse o Brasil e que fosse satisfatório para seu cliente, o jovem príncipe regente. Então, utilizou a cor da família do príncipe, o verde da família de Bragança, símbolo da dinastia de Bragança, a última dinastia portuguesa, terceira e última. Colocou dentro o losango amarelo, símbolo da dinastia de Habsburgo, já que a esposa de Dom Pedro, a imperatriz Leopoldina, era da família austríaca de Habsburgo. Colocou ao centro a esfera armilar, ou seja, essa cruz portuguesa, a coroa de Dom Pedro, a coroa do primeiro reinado, e circundou com dois belos galhos, um de tabaco, outro de café. Um saudosista, o tabaco que fora importante na colônia, e outro profético, o café que se tornaria importante a partir exatamente do fim do primeiro império. Mas observe o que essa bandeira diz: eu sou Dom Pedro I, a minha cor é o verde. Eu casei com Leopoldina, a cor dela é o amarelo, e essa é a minha coroa. E quando apresentado ao projeto de Constituição de 1823, Dom Pedro anunciou: eu vou jurá-la se ela for digna de mim e do Brasil. Ou seja, eu, Dom Pedro, pré-existo a nação. Eu sou maior do que a nação, eu sou maior do que o império. Eu sou Dom Pedro. Isso significa que a bandeira não falava da união de partes como a dos Estados Unidos, 13 listras e 13 estrelas iguais. 13 estrelas porque aquela bandeira representa uma união de antigas colônias, agora 13 novos estados da costa atlântica dos Estados Unidos. A nossa bandeira imperial dizia: eu sou Dom Pedro I da dinastia de Bragança e esse é o meu país. Depois, alguma pessoa não preparou a aula em algum sexto ano, foi dar aula sobre essa bandeira e disse que o verde eram nossas matas e o amarelo nosso ouro. É uma bobagem sem tamanho isso. No século XIX, no início do século XIX, ninguém louvaria as matas, eles queriam lajotar tudo no início do século XIX. Progresso era pedra, lajotar tudo. Não tinha nenhum discurso ecológico, o orgulho das nossas matas. O verde é da dinastia de Bragança. Mas o que eu chamo a atenção das senhoras e dos senhores é que essa bandeira é a fundação de um Estado patrimonial, de um Estado em que o indivíduo pré-existe. O Estado, uma característica do Brasil. Sequer nós votamos em um partido, nós votamos em uma pessoa. E nós temos no Brasil pessoas maiores que os partidos que fundaram. Pessoas com um nome com mais carisma do que os partidos que fundaram. Aliás, se pedíssemos aos eleitores dos presidentes da República, desde a redemocratização de 1985, quais os partidos que ela votou, ela teria dificuldade. E mais, importa é o nome e não a lei. Por isso, eu lembro em quem eu votei para presidente, mas raramente lembro em quem eu votei para deputado ou vereador. Ou seja, importa o nome do executivo. E a relação com o executivo é pessoal, é uma relação absolutamente pessoal. Eu vou contar um breve caso histórico. Um traficante de escravos, luso-brasileiro. As maiores fortunas da colônia estão nas mãos de traficantes de escravos. Construiu uma casa muito grande, um palacete, na região de São Cristóvão. E esse traficante de escravos fez parte da elite que recebeu feliz o príncipe regente Dom Pedro em 1808. Desculpe, Dom João. E quando Dom João não tinha onde morar, esse traficante generoso ofereceu ao príncipe sua casa. Ofereceu uma das maiores casas do Rio de Janeiro, que era exatamente o palácio que hoje
passou a sediar o nosso tragicamente insediado Museu Nacional, que era o Paço de São Cristóvão, o Palácio Imperial. O traficante, o milionário Elias Antônio Lopes, decidiu fazer isso porque queria troca de favores. Em política não existem tanto princípios, existem mais interesses. E de fato, mal ele doou esse casarão de mão beijada, de papel passado, ao fundo perdido ao Estado, ele recebe títulos como ser o prefeito permanente, o administrador da cidade de São José del Rei, hoje chamada de Tiradentes. Não confundam com São João del Rei em Minas. Mas também ganhou um cartório em Paraty. E os cartórios naquela época eram grandes fontes de renda, era um período muito antigo. Os cartórios eram grande fonte de renda naquele período do século XIX. Confiem no tio, era assim. Os cartórios eram gestos políticos de fontes de renda. E mais, foi ganhando privilégios, foi ganhando honrarias como hábitos de ordens militares, e o seu gesto generoso acabou se transformando em um lucrativo negócio. Perdeu a casa e ganhou muito mais do que isso. Quando alguém me pergunta onde começou o problema da Petrobras, eu sempre digo com Elias Antônio Lopes. Quando o capital privado se misturou ao capital público na busca de favores, nós lançamos uma tradição que nunca deixamos de seguir. Se eu quero me apropriar dos recursos do Estado, se eu quero ter acesso ao que o Estado tem de mais rico, a primeira questão é uma relação com os governantes. A primeira questão é eu me aproximar de quem governa. A primeira questão é presentear, é estar próximo, é fazer parte do círculo, é dar presentes. E esse governante vai concedendo favores e o capital privado vai se aproximando do capital público, reforçando a tradição patrimonial. Se não fosse assim, não haveria Tribunal de Contas. Se não fosse essa a tradição, não seria necessária uma instituição que zelasse pelo interesse público da nossa república, da coisa pública, naquilo que ela tem de gasto. Se não fosse assim, não haveria essa instituição que ora nos abriga. Porque ela nasce exatamente como uma reação contra essa tendência tradicional do Estado de ser opaco, de não ser transparente, de não revelar suas contas, de não justificar seus gastos, de entender que se eu fui eleito eu tenho total liberdade de gastos, o que não é verdade, já que existe lei, destinações, rubricas, verbas, procedimentos e assim por diante. Então, esse é um princípio muito importante, e aí vem aquilo que o psicanalista Contado Caligari, no seu livro relançado o ano passado, o livro que marcou sua chegada ao Brasil, Contado diz e usa um verbo de origem lacaniana, que é o verbo gozar, que é de origem lacaniana, quer dizer, aproveite, aproveite. Existem dois verbos tradicionais, goza Brasil e muda Brasil. E o que é mais curioso, que eu complementaria a obra Hello Brasil, que é um livro que eu recomendo muito, às vezes esses verbos se alternam. Quem dizia muda Brasil ao subir ao poder, passa a dizer goza Brasil. E quem passa a dizer goza Brasil é criticado pelo muda Brasil, que significa, como se dizia no segundo reinado, no Brasil a oposição governa com o programa que era da oposição passada. E quando um partido sobe ao poder, entrega o programa de governo àquele partido, e o partido que desce recebe o programa de oposição. Ou seja, eu passo a cobrar de quem está no poder aquilo que eu fazia quando eu não estou no poder, e passo a cobrar como oposição aquilo que eu não fiz quando eu era situação. Por isso se dizia no 19, nada mais parecido com um liberal do que um conservador no poder. Ou usando a linguagem do século XIX, não mais parecido com um Saquarema do que um Luzia no poder, que eram os dois grandes partidos do Império até 1870. Então, o colono e o colonizador se alternam, e dessa forma, de muitas formas, aliás, Marcel Mauss, por exemplo, grande antropólogo francês,
na sua obra clássica sobre a política dos presentes, diz que em sociedades arcaicas, e ele estudou a Polinésia, os presentes são uma forma de fidelizar a pessoa. Os antropólogos dão muita atenção a presentes. Quando eu dou a você um presente que você não possa retribuir, eu estou tornando você submisso a mim. Presentes são exercícios de poder. E quando eu dou a você um presente caro, pensado e importante, eu estou dizendo que você passa a ser uma parte, propriedade minha. Por isso, as democracias têm muito cuidado com presentes. As democracias mandam que os presentes, como nos Estados Unidos, ou até uma não democracia, o Vaticano, não excedam determinado valor. E sejam registrados. E sejam numerados. E que pertençam até um determinado valor, a pessoa que recebeu, a partir disso, pertençam ao cargo. E para nossa dor, em história, nós temos inúmeros exemplos de governantes não democráticos que foram éticos no comportamento com os presentes. Exemplo, o prefeito nomeado de São Paulo durante o Estado Novo, Prestes Maia, ao sair da cerimônia de posse do novo prefeito após a queda de Vargas, em 1945, tendo perdido o cargo para o qual não foi eleito, mas indicado em um processo ditatorial, Prestes Maia saiu e o motorista da prefeitura ficou à sua disposição para levá-lo de volta a casa. E ele disse, não, eu não sou mais prefeito, não posso mais usar o carro da prefeitura. Não estamos falando de um democrata, não estamos falando de alguém fiel à lei, mas mostrando que honestidade pode ocorrer em governos autoritários. E desonestidade, infelizmente, eu que sou um apaixonado pelo Estado Democrático de Direito, tenho que reconhecer que a democracia não garante a honestidade das pessoas. Borges de Medeiros, já citado governador do meu estado natal, ganhou da empresa de telefonia um telefone de ouro puro, marcando o convênio entre o Estado e a empresa telefônica. Ao sair, seu secretário perguntou se ele não levaria, isso foi dado ao governador e não a Borges de Medeiros. Infelizmente, a democracia é o nosso grande objetivo. E a democracia é a melhor coisa que pode acontecer para a ética porque obriga a transparência. Porém, ela não garante a honestidade das pessoas, infelizmente. Então, o que eu estou dizendo é que a partir dessa reflexão, a partir desses dados, eu posso tomar um outro exemplo histórico que eu quero dar às senhoras e aos senhores. Vamos lá, força. Um antigo presidente da Câmara dos Deputados, Paes de Andrade, substituindo o presidente em exercício, José Sarney, que se ausentara do Brasil, ele sendo o próximo poder da República pela Constituição vigente, assumiu a presidência e no dia que ele assumiu a presidência, ele foi à sua cidade natal, Mombás, e levou todo o ministério para Mombás. E assinou lá dezenas de atos de doação, construção de pontes, escolas, etc. E ao invés de ser visto como um ato de improbidade, em que alguém privilegia sua cidade natal em detrimento de todas as outras cidades pobres do interior do Nordeste, ele foi louvado como alguém que não se esquecia da sua gente. Quando, na verdade, sua gente, a rigor, era o Brasil. Já que eu não fui eleito para representar os carnais. Eu não fui eleito para representar São Leopoldo, a cidade que eu nasci. Eu não fui eleito para representar o Rio Grande do Sul. Eu fui eleito para ser, metaforicamente, presidente do Brasil. Mas a ideia de que eu fui eleito pelo meu estado, pela minha região, pela minha família, ou até pelo meu grupo religioso, ou pelo grupo, o meu partido, essa é uma ideia forte no Brasil. É uma ideia da patrimonialização e a nossa dificuldade com o público. Ou seja, o cargo público. O cargo público que não pressupõe privilégios, mas pressupõe serviço. Se eu sou, como fui, chefe de departamento na Unicamp, é sinal de que eu sirvo aos professores que me elegeram e aos alunos, objetivo da universidade. Eu sou o servidor de todos os professores do Departamento de História, quando fui chefe, e sou o servidor dos meus alunos. E o meu diretor do Instituto é meu servidor, e dos professores e dos alunos, e o meu reitor
é o servidor de todos nós. E o meu ministro da Educação é o servidor dos reitores, dos diretores. Se eu sou um juiz do Supremo, eu sirvo aos outros desembargadores, aos juízes de primeira instância, aos meirinhos e, acima de tudo, eu sirvo à população do país. Essa é uma noção republicana de poder. Essa é a noção que nós temos dificuldade. Porque nossa frase definidora, a mais terrível, gente, a frase mais forte e difícil desse lindo país é: você sabe com quem está falando? Meu colega Cortella gosta de dizer, a ideia dele, que isso só é admissível no estágio final de Alzheimer. Quando você não sabe mais quem você é, você pode dizer, por caridade, eu tenho um mal grave. Você sabe com quem você está falando? Bem, a ideia de que eu tenho autoridade, mas não sou autoritário. A ideia é que, de fato, eu, como professor na sala de aula, posso fazer, como fiz ontem pela manhã, e dizer aos meus alunos: vocês têm que ler esse livro, porque esse é o melhor livro para vocês atingirem os objetivos de conhecimento de vocês. Essa autoridade deriva ao fato de que eu sirvo a todos eles e tenho uma formação, e essa formação técnica serve a eles. O sistema é voltado para o aluno. Então, eu tenho autoridade, como tem um juiz, como tem um advogado, como tem um presidente, ou tem um deputado. A autoridade é indispensável para a vida em público, como tem o policial, como tem o militar. A autoridade é central para a existência da sociedade. Desde que nós entendamos que o guarda de trânsito em Manaus está ali para que o trânsito seja bom para todos e não para o seu ego, para o seu narciso. E por isso ele tem autoridade, por isso ele tem que ser obedecido, porque ele representa a lei, a neutralidade do Estado e o monopólio da coerção, ou seja, o Estado. Por isso que alguém pode prender outra pessoa, porque representa o interesse das pessoas. Por isso que um policial pode prender alguém, porque em nome do coletivo que ele representa, ele tem autoridade, mas ele não pode prender alguém em nome do seu narciso. Por isso que eu posso dizer como juiz que isso é ilegal, mas não posso extrapolar essa função. Por isso que quanto mais alto eu subo, mais eu sirvo gente. Por isso, quanto mais no topo eu estou, mais humilde eu deveria ser e mais temeroso do poder que eu exerço. Como na parábola dos talentos na Bíblia, muito será cobrado a quem muito foi dado. Como eu exerço muitos cargos, eu vou ter muita responsabilidade. Por isso é muito importante redefinir essas questões. Você sabe com quem está falando? A resposta seria: sei, um servidor pago pelo meu dinheiro e, como tal, responsável pelo meu bem-estar e pela minha segurança. E, como tal, no fundo, um servidor de toda a sociedade. No Brasil não é essa a nossa tradição, mas há uma mudança. Há uma mudança evidente. Essa mudança tem vários aspectos positivos. Nunca nós pensamos tanto sobre ética. A gente, há 30 anos, eu falava sobre ética aristotélica, junto a 3 ou 4 colegas universitários. Eu falava sobre ética aristotélica, depois o professor Romano falava sobre outras éticas, depois o professor Cortella falava sobre outras éticas. Aí eu sentava, os outros aplaudiam, o outro subia, a gente se aplaudia sozinhos. 3 ou 4 professores de ética se ouvindo ano após ano. Eis que, no início do século XXI, mais ou menos 2001, 2002, não apenas universidades, mas de repente começam a surgir convites para sindicatos, começam a surgir convites para associações, escolas judiciais, que não querem mais apenas estudar, agora falo para os especialistas em direito, a hermenêutica do princípio, por exemplo, constitucional de tal lei, mas começam a querer ouvir pessoas de fora da área, estudando, debatendo questões éticas. Tão grande esse movimento, pasmem senhoras, espantem-se senhores, que eu dou palestra sobre ética em Brasília. Olhem o ponto que nós chegamos. Olha o ponto que nós chegamos. Eu vou a Brasília e falo nos ministérios, e falo nos tribunais, e falo no Congresso sobre ética. Isso é uma novidade. Isso é uma novidade muito grande. Eu vejo com muita alegria o que está acontecendo no Brasil. É claro, a primeira limpeza em 519 anos não sai água limpa. Não sai em água de rosas.
A primeira limpeza, está saindo um caldo muito sujo, muito fedido, que deve nos alegrar, porque é o princípio de uma virada. E de onde nasce essa virada? Nasce da pressão das pessoas. Nasce desses fatos novos, que não me enaltecem, mas enaltecem a vocês, mais do que a mim. É o fato de que, de uns anos para cá, professores de ética têm reunido pessoas em estádios. Ah, mas isso é o começo de alguma coisa? Não sei, mas não havia antes. Não havia antes. Não tem apenas gente cantando funk. Nada contra, apenas uma identificação. Não tem apenas jogador de futebol. Tem professores de ética com fã-clube. Isso não me enaltece, isso fala do Brasil nesse momento. Isso é muito interessante. Isso é muito interessante, isso é muito animador. Porque eu não tenho importância nenhuma nesse processo. Mas o processo que está ocorrendo tem importância. Tem uma importância enorme. Esse vício é porque eu fui professor 20 anos de moral e cívica e USPB. Olhem a idade do tio. Durante 20 anos eu ensinei a cantar o hino nacional. Eu durmo soletrando a análise sintática do hino nacional, hino à bandeira e mais todos os hinos. Bem, tudo o que eu quero trabalhar e tratar é exatamente a capacidade de a gente repensar esse sistema político, que não depende, é claro, dos políticos, depende essencialmente da nossa capacidade de cobrar desses políticos. Por que que nós interpretamos a norma? Vou usar o termo técnico de novo, hermenêutica da norma. Hermenêutica aqui entendida entre as diversas acepções como capacidade de interpretar. Nós somos o país que interpreta a norma. Você parou na faixa de segurança? Não, foi só um pouquinho. A lei não estabelece a quantidade de centímetros na faixa de segurança. Você parou na faixa de segurança. Eu já apliquei provas, porque fui membro de uma comissão do MEC, em todas as unidades da Federação do Brasil, todas. E quando termino o prazo, eu digo às pessoas, acabou o tempo, eu escutei do Oiapoque ao Chuí, a mesma coisa, só mais um pouquinho, e continuo fazendo. Muito curioso isso. Porque se eu dissesse a um alemão, entregue a prova, ele entregaria. Se eu dissesse um francês, provavelmente ele faria um comitê e diria que o tempo era insuficiente e ele teria que se reorganizar. O brasileiro não entrega, mas sorri e diz só mais um pouquinho. E eu vou lá e puxo a prova e ele continua fazendo. Só mais um pouquinho, só mais uma palavrinha. Isso é hermenêutica da regra. Você estacionou na vaga de deficiente? É, mas eu estou com pressa. Ah, então tá. Porque só não pode estacionar na vaga de deficiente quando você tiver bastante tempo sobrando, como diz a lei. A vaga é exclusiva para deficientes e pessoas com tempo sobrando. A vaga de deficiente, como eu disse a um jovem em São Paulo no shopping, eu disse a ele, estacionado sobre duas vagas de idosos e deficientes, e eu disse, meu filho, essa vaga é para deficiente físico, para deficiente mental, não a vaga prevista no shopping, para deficiente ético. Então, todas essas questões seriam do homem cordial. Sérgio Buarque, em 36, no livro Raiz do Brasil, diz no famoso capítulo que nós funcionamos pelo coração. Isso já me favoreceu. Eu já cheguei a arquivos e disse, eu posso pegar o livro na estante? A mulher me olha, não, isso eu ouvi uma vez, não é possível. Mas você tem uma cara de honestinho, pode. Isso é Brasil, mesmo quando me beneficia. Então, eu tenho cara de honestinho. Bem, Lúcifer era o mais belo dos anjos. Satanás tinha um rosto que era puro lifting, pura máscara, etc. Então, esse homem cordial que diz Sérgio Buarque, ele é um homem muito interessante, porque ele é o homem que interpreta a norma de acordo com o seu impulso daquele momento. E essa imagem do primeiro reinado, as famosas imagens que Debré e Rugendas fizeram do Rio de Janeiro, no início do século XIX, mostra a família nessa base, ou seja, o poder familiar convivendo como base do sistema de confiança. Fulano é difícil, mas ele é seu afilhado. No Brasil, diz pesquisador do Rio, autor do livro Antigo Regime nos Trópicos, organizador, professor João Fragoso, que o compadrio, o apadrinhamento, não é um fenômeno sacramental ou de fé, mas é um fenômeno político. É um tipo de parentesco sofisticado. Fulano é dos nossos, então eu tenho que fazer. Mas a regra diz isso, mas fulano é muito amigo da sua mãe.
É muito comum isso acontecer. Muito comum isso acontecer até hoje. Mas ela é minha mãe. Ela é minha vizinha. Ela é muito isso, isso ou aquilo. Esse é o sistema familiar, base desse sistema de confiança que nós estamos trabalhando. Bem, nepotismo, a indicação de parentes, a falta de profissionalização nos serviços, é uma característica histórica brasileira. Por quê? Porque eu não confio na técnica, eu não confio no concurso, eu não confio no Estado, eu confio na família. Porque a profissionalização das relações leva a um tipo de comportamento muito específico. E eu confio muito mais no sobrenome, no parentesco. Eu confio muito mais nos filhos, nos primos, na esposa. Eu confio em pessoas que possam fazer isso. Um dos mais célebres casos de corrupção no Brasil, que envolveu o famoso Fórum Trabalhista da Barra Funda, nasceu a denúncia de um genro insatisfeito. Porque é preciso saber também que parente também pode se tornar alvo de delação premiada, para que as pessoas tenham medo a esse respeito. E aqui está uma das chaves que Etienne Laboétie, na frase do texto que eu traduzi, que eu gosto muito, o autor do século XVI, ele diz no discurso da servidão voluntária, o prêmio do homem ético, o prêmio do homem de caráter é ter amigos. O castigo do canalha é ter cúmplices. O cúmplice não tem amigo, ele tem canalhas. O canalha não tem amigos, ele tem cúmplices. Por quê? Porque ele precisa de mais gente como ele. Ele tem que formar sua máfia. E qual é o problema do cúmplice? Não sendo amigo, quando ele sente seu esfíncter em risco, ele coloca o do amigo, / cúmplice. Isso se chama delação premiada. Do ponto de vista filosófico, delação premiada não é um mérito. É ladrão querendo diminuir sua pena, colocando outro ladrão na reta da justiça. Isso não é ética, isso é medo. A ética não pode se basear no medo. Não é ética a pessoa que obedece em função do medo. A ética tem que ser uma adesão racional e totalmente consciente. Então, se eu te obedeço porque você é maior ou mais forte, isso não é ética, isso se chama medo. E o medo não é ético. O medo não é parte da ética. Então, o prêmio de quem é bom são os amigos, um dos grandes privilégios da vida. O castigo de quem não é são os cúmplices. A nossa história recente revelou dezenas de cúmplices. Secretárias mal pagas, ex-genros e ex-esposas, cunhados e cunhadas insatisfeitos, ex-pessoas encarregadas de negócios, doleiros ambíguos, que de repente surgem e denunciam tudo isso. Então, nós estamos diante de uma questão muito importante, e essa questão é perguntar se isso é uma tradição escravocrata, ou seja, uma relação de poder baseada na violência, baseada na exclusão, baseada na injustiça, no horror absoluto que foi durante 388 anos nesse país, tornar seres humanos coisas. E sua herança maldita, que se chama racismo, previsto no artigo 5º da nossa Constituição como imprescritível e inafiançável. Ou seja, será essa a tradição? Sim, é uma das explicações. Que haja exercício pleno de cidadania, que haja um comportamento para o público em geral e outro para os nossos. Que haja um comportamento para quem me apoia e para quem não me apoia. Essa falta de isonomia, princípio republicano básico, é uma das grandes questões da nossa falta de ética. Ou seja, desaparece o cidadão e surge o compadre. Desaparece o homem igual perante a lei, a mulher igual perante a lei, e surge o indivíduo beneficiado pelo parentesco, ou às vezes por coisas muito mais irrelevantes, como a maneira como está vestido. Muito mais irrelevantes ainda do que o parentesco. Porque em uma tradição escravocrata, eu só posso aplicar a lei quando a pessoa não tem condições de recorrer à defesa contra a lei, quando ela não tem bons advogados, quando ela não tem relações familiares, ou não tem a quem recorrer. Para esses, o peso da lei. Para os outros, o jeito. O jeitinho é uma forma de negociação. O jeitinho, essa praga brasileira, analisada pelo Roberto da Mata, é uma forma de negociação. Vou dar um exemplo às senhoras, um exemplo aos senhores.
Não ocorre mais, mas há uns 10 anos, até há 10 anos, ocorria. Uma empresa grande, privada, me chamava, contatava o meu escritório, dizia, queremos uma palestra sobre ética, porque é a nossa semana de compliance, queremos implantar um código de ética, pode ser, professor? Claro. E aí diziam, só que tem que ser sem nota fiscal. Palestra sobre ética sem nota fiscal. Perceberam? Perceberam? Eu quero combater a pedofilia, contrato Michael Jackson para explicar às pessoas os horrores desse crime hediondo chamado pedofilia. Ou seja, como é que eu posso pensar em uma palestra sobre ética sem nota fiscal? E quando eu atendi e dizia, não, isso é impossível, disse, mas o governo rouba, disse, mas o senhor também, só que eu não mereço esse governo. E o senhor merece, o governo é a sua cara. Aliás, tem semelhança física entre o senhor e o governo. O que, que eu estou dizendo? Essa tradição escravocrata estabelece que a lei é só para alguns. E os privilégios da lei só para alguns. Quando vocês ficam irritados em que alguma pessoa que vocês não gostam fica protelando sua prisão com recursos jurídicos e protela e adia e procrastina a sua prisão, ou indo para a prisão consegue privilégios X e Y, é porque essa pessoa não é uma pessoa desonesta, simplesmente ela é uma pessoa que por força do seu dinheiro ou da sua influência tem acesso à lei, e a lei protege o indivíduo. Porque a lei concebe com toda razão que é muito melhor haver um criminoso na rua do que um inocente preso. Então a lei lhe dá milhares de recursos para você criar resistências à prisão, ao arbítrio, à invasão e assim por diante. A lei lhe dá privilégios que são essenciais, que vão do habeas corpus até a inviolabilidade do lar em determinados horários, e ela é ótima. Isso tem que ser assim. Só que tem que ser assim para todo mundo. Tem que ser assim para todas as pessoas, obviamente. Que todas as pessoas só sejam presas de fato quando estiverem esgotados todos os recursos jurídicos. E não que sejam presas porque acabou o dinheiro do escritório de direito. Ou acabou o dinheiro do grupo que o apoiava. Então, tudo isso é uma questão para nós pensarmos sobre a nossa tradição escravocrata, a nossa tradição que exclui gente da lei, que exclui gente da proteção da lei, coisa que nós notamos até hoje. Seria uma herança colonial? Sérgio Buarque indica que sim, Gilberto Freire, 33, Casagrande Senzala, indica que sim, Caio Prado, em 42, com seu livro Introduzindo a Teoria de Esquerda no Pensamento de Economia, indica que sim, uma herança colonial. Não somos uma república, somos uma monarquia, onde a corte e seus apaniguados têm direitos. O resto da população, não. O objetivo do Estado é o Estado, e não a nação, e não a sociedade, e não aqueles que estão junto à sociedade. Seria isso? Seria, nesse caso, apenas a elasticidade moral católica? Analistas protestantes tocaram nesse ponto. Qual é a tradição católica? Eu roubei, eu desviei, eu fraudei. Ok, meu filho, está arrependido? Estou. 4 Ave Marias e 2 Pai Nossos. Não havia aquela ideia calvinista de que uma vez feito o erro grave, o perdão é muito complicado. Os judeus consideram um único dia por ano, Yom Kippur, o dia do perdão, em que Deus perdoa as pessoas. No resto do ano, não. O bom da tradição católica, ao qual eu pertenci por origem, é que eu posso errar o dia inteiro, mas se eu me confessei, estou arrependido, isso está livre. Ou seja, mas você me traiu de novo, mas eu estou arrependido. Gente, mas você me traiu mais uma vez. Não vai acontecer mais. A ideia de que eu deva ser perdoado está na boca de todo o cafajeste violento que a Lei Maria da Penha trouxe à tona. Tive o privilégio de estar com a Maria da Penha há pouco, e olhando para aquilo, eu fico pensando nas pessoas que dizem que a violência contra a mulher é mimimi feminista, olhando para uma mulher paraplégica pela violência do seu companheiro. Onde está o mimimi naquela cadeira de rodas? Graças ao seu esforço heróico, Maria da Penha conseguiu tornar sua tragédia um caso nacional, um instituto, uma lei. E lentamente nós não resolvemos o problema, mas pela primeira vez nos demos conta da enormidade dessa violência,
da extensão dessa violência diária. Quase a maioria absoluta das agressões contra as mulheres não são realizadas por estranhos, são realizadas pelos companheiros. Maioria absoluta. Então, isso tudo baseado numa elasticidade moral. Eu bati, doutor, o senhor sabe, o senhor é homem, né? Dizia o delegado. Ela me deixou louco, eu bati, mas não vai acontecer de novo. A lei chega ao requinte, ótimo, de dizer, uma vez feita a denúncia, não pode retroceder, porque tornou-se crime público. Porque antes, graças a um jogo sentimental e um jogo de chantagem, o homem conseguia fazer que a mulher retirasse essa queixa. Não existe, gente, vou usar uma metáfora do meu estado, não existe cachorro que, tendo matado uma ovelha e experimentado o gosto de sangue, nunca mais o faça e se torna vegetariano a partir daquele episódio. Não há no cachorro ovelheiro uma única vez. Não existe violento só um dia na vida. Não existe pessoa. Isso funciona como atrasado. Chove sobre Manaus, quem se atrasa são sempre os mesmos. Não chove, de novo, os mesmos atrasados. Engarrafamento, os mesmos atrasados. Trata-se de uma prática e não exatamente de uma orientação. Vocês vão ver que há pessoas que matam uma quantidade de avós por ano extraordinária, ainda que o limite técnico seja 4. É uma quantidade, morreu minha avó de novo e de novo. Bem, seria isso? É uma questão complicada para a gente pensar, talvez, mas nós temos muito, muito problema com esse conceito latino, res coisa. Tanto que o conceito jurídico de reificar alguém, transformar alguém em coisa. Trabalho, por exemplo, similar, análogo à escravidão. Pública, como diz o nome, pública. Nós temos dificuldade em lidar com a coisa pública. Uma praça de São Paulo, que alguns daqui devem conhecer, Praça Roosevelt, foi reurbanizada, era um local de grande decadência no centro, foi reurbanizada. Colocados vários aparelhos urbanos novos, foram surpreendidos alguns jovens fazendo skate sobre o corrimão ou sobre os bancos. A repórter entrevista um desses jovens e pergunta: por que você está fazendo isso? Ele diz: ué, porque o espaço é público. Essa é a grande confusão brasileira. Você tem direito a fazer isso no espaço privado, mas não no público, porque o público, por definição, pertence a todos. E pertencendo a todos, nos torna todos responsáveis pela sua manutenção. Um papel jogado no chão da calçada em Manaus interessa a todos. Um papel jogado na sua casa apenas diz que você individualmente é um porco e é o seu direito. A lei não obriga você a ser uma pessoa higiênica. Você pode ser porco em casa. Você pode escarrar no chão, você pode fazer o que quiser na sua casa. E se tratando do espaço público, você perdeu esse direito. Porque o público deve ser o espaço mais preservado. Que a sua casa seja um chiqueiro é uma opção sua. Não há problema nisso. A septicemia é sua. A infecção é sua. Mas no público, não. Então, essa concepção do que é república é exatamente a capacidade e a concepção que eu tenho, ou que eu deveria ter, de que eu tenho que cuidar daquilo que pertence a todos. Isso que nos falta enormemente. O meu direito sagrado de instituir regras que não contrariem a lei dentro da minha casa. Horários, técnicas de limpeza, o que eu quiser. A minha casa é o meu castelo, essa é a base da crença do individualismo moderno. Botei o pé na calçada, perdi esse direito. Perdi o direito de exercer meus gostos, porque estou em espaço público. Como é difícil transmitir essa noção. Como é difícil eu transmitir a noção do iluminismo, de que a minha liberdade termina onde começa a do outro. Que não, desde as pequenas às grandes coisas, que eu não posso ouvir uma música ou um filme alto no avião, porque o vizinho pode não ter o mesmo gosto musical. E se eu não tenho fone de ouvido, eu devo introduzir esse celular em algum lugar seguro, onde ele não incomode aos outros. Que eu tenho direito a estar gripado, mas não a ficar dando ré no muco, coisa que me irrita muito. A pessoa puxa e engole deliciosamente durante todo o voo São Paulo-Manaus, sempre ao meu lado, sempre. Sem exceção, é castigo kármico, eu entendo assim. Em outra vida eu devo ter
assoado o nariz em cima do Santo Sepulcro, desde então eu recebo isso como castigo. Que eu não tenho o direito de gritar, que eu não tenho o direito de fazer coisas, que eu não tenho o direito de ficar nu, por vários motivos. Porque eu vou ofender a visão dos outros. Vou suscitar imagens que marcarão traumaticamente essas pessoas por muitos e muitos anos. Que coberto eu guardo tanto a moral quanto o imaginário alheio. Ou seja, que eu não posso fazer essas coisas pelo mesmo motivo que um presidente não pode tirar bens de um palácio. Ou que um ministro não pode usar o carro público. No caso, era uma Kombi, um carro público para objetivos privados. Pelo mesmo motivo que um agente público ou eu, temos um compromisso social. Mas eu não gosto disso, não tem problema. Dirijam-se ao interior desse estado gigantesco, maior, que a maior parte dos países da Europa, que é o Amazonas. Comprem uma propriedade, cerquem, coloquem um poço, plantem aipim, mandioca, macaxeira, dependendo da origem. E vivam isolados e morram no meio do mato, isolados. E ainda assim existe um compromisso com a ecologia, mesmo isolado no meio do mato. Enquanto eu vivo em sociedade, enquanto eu estou em sociedade, eu não tenho o direito de exercer plenamente a minha liberdade. E esse é um exercício ético. Eu digo às pessoas, dou aula há 37 anos, nunca bati em um aluno, é uma vitória. É uma vitória, gente. É uma vitória. A ideia já me passou pela cabeça diariamente. A partir de outubro, mas esse é um problema meu, para o qual eu tenho que fazer terapia, esporte e nunca andar armado. São providências que eu tomo para preservar minha liberdade e a vida alheia. Todas essas questões é o conceito de lidar com o público, lidar com aquilo que escapa ao indivíduo. Por exemplo, todos no Brasil praticamente concordam que a Previdência deva ser reformada, desde que seja do outro. Temos que mexer na Previdência dos políticos, é um absurdo, 8 anos de mandato, aposentadoria, é um horror, concordo. Temos que mexer na Previdência dos funcionários públicos, que tem... Vamos, temos que mexer na sua... Não, a minha já está um horror. A minha já está um horror. Vamos salvar o Brasil, menos a minha categoria profissional e corporativa. Todos devem dar uma parte de si, desde que não incluam a minha parte. Isso é a dificuldade com a coisa pública. Vamos reformar a Previdência ou vamos reformar a Previdência dos outros? Funciona da mesma maneira que educar crianças. Nós ganhamos da natureza, ou se preferirem de Deus, um privilégio. Nós sabemos educar o filho dos outros. É um privilégio. Todo mundo aqui sabe. Gente, como somos sábios ao observar os filhos do vizinho, aos meus sobrinhos e aos meus alunos. Eu sei tudo que deve ser feito com aquelas crianças e jovens. Temos esse privilégio. Se os nossos pais fossem nossos vizinhos, todos seríamos perfeitos. Só não sabemos educar um grupo, um único grupo, os nossos próprios filhos. Não, mas os meus são muito educados. Consultem um grupo maior e vejam se a opinião é coletiva. Não, mas a professora de piano elogiou, claro, ela é paga para isso. Elogio barra CPF não vale como elogio. O elogio não pode vir de um dependente do seu dinheiro. Então, muito importante, eu dei esse exemplo não para fazer qualquer afirmativa sobre a reforma da Previdência, mas para pensar unicamente que existem pilares para combater a corrupção e restabelecer a ética. Imprensa livre é fundamental. É melhor imprensa dizendo coisas que eu não concordo ou até erradas do que imprensa calada. Imprensa livre é um privilégio das democracias. Não existem denúncias de corrupção na Coreia do Norte, porque não há imprensa livre na Coreia do Norte. Lá não há corruptos, certamente, porque o site Transparência Internacional considera a Coreia do Norte, como quase toda a ditadura, um dos países mais corruptos do mundo. Mas não existe imprensa para denunciar, não existe redes sociais, não existe nem eletricidade para abastecer as redes sociais. Então, eu vou ter essa ideia de que lá tudo transcorre
Muito bem. Constituição democrática como a nossa. Pode ser mudada? Pode e deve, para se tornar mais democrática ainda. Para se tornar mais aberta, mais inclusiva, mais combatente de preconceitos, mais defensora das pessoas, especialmente das pessoas em situações de limite, pessoas em situações de risco. Nós temos uma Constituição com muitas virtudes e ela pode ser aperfeiçoada. E um judiciário independente. Isso é fundamental. Algumas coisas que estão ocorrendo no Brasil nascem curiosamente da contradição de ter se dado à Procuradoria, à Polícia Federal e aos tribunais mais liberdade do que tinham no passado. Alguns que fizeram isso devem estar profundamente arrependidos disso. Ah, mas naquele período não havia denúncias de corrupção. Claro. Claro que não havia. Minha avó não discutia a relação no casamento conosco. Então ela devia ter uma vida sexual impactante, porque ela nunca discutia problemas sexuais, nunca chegava, eu estou cansada do desempenho do seu avô, nunca. Aliás, minha avó nunca teve sexo, como todas as avós, ela funcionava por osmose ou por algum outro processo. Ora, o fato de que em determinados momentos não se discute, não quer dizer que não haja o problema. Em ditaduras, de direita ou de esquerda, em ditaduras de esquerda ou de direita, não existem muitas denúncias. Uma determinada empreiteira confessou, tomo as palavras do seu fundador, que o que eles faziam está sendo feito há 3 gerações daquela empreiteira. Ele, o fundador, disse isso, não eu. Logo, isso está sendo feito desde a década de 60. Mas por que que agora apareceu isso? Porque agora nós temos imprensa livre, temos judiciário independente, temos opinião pública, Constituição, garantias individuais. Ou vocês acham que antes essa mesma empreiteira que confessava crimes, e crimes históricos, antes era um poço de pessoas pudicas e honestas? Sim, os valores aumentaram, isso é inevitável na República. O PIB cresceu, os valores aumentaram. Lembrem que o que detonou o processo contra o presidente Collor foi um Fiat Elba. Hoje um Fiat Elba não seduz um office boy da Petrobras, né? Mas foi um Fiat Elba que suscitou o processo contra Collor. Os valores mudaram. Saudades daqueles tempos que a taxa de corrupção era de 10%. Que tempos passaram, históricos, sempre aquilo previsto, etc. E absolutamente tranquilo. Esses são pilares contra a corrupção. Acontece que eu preciso necessariamente levar em conta que todo bem individual deve dialogar com o bem público, que a minha função, que a minha ação profissional não pode se sobrepor ao bem público, porque ninguém pode se sobrepor ao Estado. Eu posso criticar o Estado, mas ninguém pode sobrepor seu interesse ao interesse do Estado. Ou seja, eu tenho responsabilidades, essas responsabilidades são enormes e é muito importante que eu pense na lei, e a lei está prevista no famoso artigo 37 sobre o comportamento do funcionário público brasileiro, inclusive eu, por ser professor, ainda que não de dedicação exclusiva, da Unicamp. Ora, o acróstico LIMPE, é a maneira da gente lembrar os princípios que estão no artigo 37. Primeiro, tudo que é público tem que ser feito dentro da legalidade. Ah, mas o privado não. O privado também. Mas o público tem uma responsabilidade dobrada, porque se eu roubo o submercado no qual eu trabalho, eu prejudico um patrão. Se eu roubo o departamento público para o qual eu presto serviço, eu prejudico o país inteiro, ou pelo menos todo o público daquele departamento. Por isso que o crime público é notavelmente pior do que o crime privado. Por isso que o crime público atinge muito mais gente. Porque o criminoso comum, o ladrão, o estelionatário, no máximo, prejudica um proprietário ou um conjunto de proprietários. Quem rouba merenda escolar, coisa do meu estado, São Paulo, hoje, não prejudica uma pessoa. Comete um crime hediondo de prejudicar milhares de crianças pobres, que vão à escola, inclusive por causa da merenda. Roubar merenda escolar devia ser punido com algo assim medonho. É claro que
há outros crimes com mais dinheiro envolvido, mas isso é de uma falta de ética brutal, extraordinária. Então, em primeiro lugar, tudo legal, tudo impessoal, porque quando eu exerço o cargo, eu não sou pai de ninguém, eu não sou tio de ninguém, eu não sou padrinho de ninguém, eu não sou vizinho de ninguém, eu não pertenço ao condomínio de ninguém. Tem que ser impessoal. Eu sou impessoal, eu sou um funcionário a serviço de pessoas e eu atendo pessoas que também são impessoais. Logo, não é ético respeitar quem tem poder. Isso pode ser medo, como eu já disse. É ético respeitar a todos por igual. Como eu já disse mais de uma vez em palestra, eu não vejo a minha ética quando um juiz diz alguma coisa. Eu não vejo a minha ética quando um cara de 100 quilos, forte, pisa no meu pé, eu digo, não faz mal, isso é medo, isso não é ética. A ética se mede com a funcionária terceirizada da limpeza do prédio. A ética se mede com o mais comum de todos os servidores. A ética se mede com o morador de rua. A ética não se mede com a pessoa bem-sucedida, acompanhada de seguranças em carro blindado. Ali pode ser apenas estratégia maquiavélica para agradar alguém poderoso. Então, em primeiro lugar, legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade de tudo. Tudo autoexplicativo. Mas nada adiantaria tudo isso se não fosse eficiente. Não adiantaria um tribunal de contas desse grande Estado se ele fosse formado apenas por anjos e arcanjos éticos. Por pessoas de probidade inatacável, por pessoas absolutamente honestas, se não fossem eficazes na sua função. Eu tive uma funcionária na minha casa, assim que eu cheguei a São Paulo, e era uma pessoa extraordinária, boníssima, só que não fazia nada. Eu a pagava para não me roubar, e ela nunca me roubou. Passava o dia parado não me roubando. Eu poderia deixar grande quantidade de dólares na mesa, ela nem olharia. Era uma mulher de uma honestidade a toda prova. Não lavava, não passava, não limpava. Chegava, mas nunca me roubou. Um monumento à ética e à falta de eficácia. Então, é preciso ser ético. Mas lembrar que a ética não é o objetivo de eu estar aqui. A ética é a condição para eu estar aqui. O objetivo de eu estar nesse espaço aqui em Manaus, é o trabalho em relação às contas públicas. E a função social que é exercida aqui é uma grande função. Tornar o Estado transparente, tornar os políticos responsáveis pelos gastos, tornar público tudo aquilo que possa ser tornado público, para que as pessoas saibam que não pode haver segredo sobre aquilo que interessa ao grupo. Não pode haver segredo sobre gastos públicos. Não pode haver rubrica genérica, não pode haver um gasto não justificado. Então essa é uma grande função social, como se vocês fossem nesse espaço a voz de toda a sociedade do Amazonas, a voz de todas as pessoas que esperam de vocês que consigam aumentar a eficácia, a transparência, a publicidade, tudo aquilo do acróstico LIMP do artigo 37 da nossa Constituição. No fundo, vocês são instrumentos disso, e isso é fundamental. Feito com probidade e eficácia, essa é uma função extraordinária. Como se fosse exatamente a grande manifestação da democracia. Qual é a diferença entre democracia e ditadura? A democracia torna o Estado responsável. A ditadura torna o Estado irresponsável. Ou seja, o Estado faz o que quer, não presta conta a ninguém, em nome de algum princípio, que pode ser o Estado proletário na Coreia do Norte, a justiça social em Cuba, o risco de comunismo, ou qualquer outra justificativa que ditadores encontrem para exercer o seu poder pessoal e tornar o Estado opaco, absolutamente opaco. Então, esse acróstico tem que ser limpo. São dois artigos da Constituição que todos nós devemos ler. O brasileiro, em geral, deve ler o quinto. E suas muitas alíneas, porque trata dos direitos individuais. Todos nós devemos ler isso pelo menos uma vez por mês. E os funcionários públicos como nós, temos que ler especialmente o 37, entre outros.
para pensar nesses valores que têm que ser aprofundados. Anteontem eu dei uma entrevista que alguém perguntava sobre liberdade de expressão. Eu digo, dentro do famoso artigo 5º da Constituição, seu inciso 9º, a liberdade de expressão existe no Brasil e a censura é crime. Censura não existe no país. Ah, mas se fulano foi ofensivo, Código Penal, artigo 148, 149, 150, injúria, difamação e calúnia. É isso que a lei prevê para você se defender do excesso de liberdade, mas nunca censura. Ah, mas as pessoas cometem abusos diariamente. Agora eu é que vou reagir a esses abusos dizendo se eles estão certos ou errados e dentro da lei, se eu me sentir atingido, eu respondo, promovendo uma ação por injúria, por calúnia ou por difamação. Seria melhor que alguém censurasse antes? Sim, mas quem faria isso? Em nome de quais princípios? De quais valores? Democracia não é fácil. Por que que eu sei disso? Porque eu fui aluno em período autoritário e sou professor em período democrático. Garanto às senhoras, garanto aos senhores mais jovens, era muito mais fácil ser professor há 40 anos. Era muito mais fácil. Era muito mais fácil eu ser pai há 50 anos. Era fácil eu ser pai na minha família, era fácil ser mãe na minha família, onde apesar do amor extremo do meu pai e da minha mãe, e da dedicação total que tiveram a nós, minha mãe chegava às 9 horas e olhava para a gente e fazia assim, hora de dormir. Se eu dissesse, já voava um tapa. Dentro da ideia de que criança é chantilly, bate que cresce. Vai batendo que ela vai crescendo cada vez mais. Ai de mim se chegasse uma reclamação da escola. Não haveria tribunal de apelação. Não haveria, mas mãe, é isso. Não tinha trauma, não tinha bullying. Tinha que correr. Não tinha bullying. Na época, não tinha departamento de orientação pedagógica, trauma infantil, não tinha semana contra o bullying, tinha que correr. E se eu dissesse, mãe, me chamava de gordo, mas você é meu filho, aceita ou emagrece. Ou seja, não tinha nada disso. Ora, até hoje, eu reflito sobre isso, não defendo. Violência física contra crianças, nem a lei, nem a ética estimula. A lei proíbe e a ética desestimula. Há muitas maneiras de eu punir uma criança que não precisa empregar violência física. Hoje, ao invés de um tapa, só trocar a senha do Wi-Fi da casa. Isso será muito mais agressivo do que qualquer outra casa. Uma semana sem a senha, pronto. Ela preferirá tapas a isso. Pode me bater, mas me dê a senha, por favor. Eu não estou reivindicando a volta disso, mas que se entenda, gente, que é muito difícil educar quando você ataca o princípio de liberdade e ataca junto com ele o princípio de autoridade. E não existe educação sem esses dois princípios, liberdade e autoridade, que não são excludentes nem contraditórios, são complementares. Quanto mais eu for livre, mais eu aceito que exista autoridade, autoridade prática, carismática, como diz Weber, e natural. E se me ofenderem, um aluno da Unicamp gritou comigo, há 2 anos, bateu a porta após uma prova e disse, careca, o que eu vou dizer para essa pessoa? Não, retire o que você disse, estou ofendido. Bem, eu disse a ele com toda tranquilidade que ele via, isso é um privilégio. Só que para o azar dele eu sou o careca que dá nota, que é um careca muito específico, dentre todos os carecas, aquele que dá nota para as pessoas. Não é fácil educar, não é fácil ser autoridade. Democracia é mais complicada do que ditadura, porque a ditadura elimina a discussão. A democracia é muito mais complicada, porque ela permite que as pessoas deem opinião, e as pessoas estão dando opinião sem parar. E elas acham que têm que dar opinião sempre. Eu tenho um grupo de 300 professores pesquisadores, e eu pergunto, quem tem uma edição de Locke do século XVII? 299, eu não tenho, não vi. Só um precisa responder, aquele que tem, mas todo mundo acha que tem que falar. Se eu conto a vocês que eu não gosto de coentro, mas eu gosto, mas morro, eu estou falando de mim nesse momento, mas nós temos que falar o tempo todo. Nossa, hoje está calor, eu não estou achando, acho que ontem estava mais calor, mas depois... As pessoas não param de falar, elas não ouvem mais, elas não estão mais atentas a isso. Tudo isso é complicado.
Mas é muito melhor a complicação em Estado Democrático de Direito do que o silêncio dos cemitérios de qualquer ditadura, seja ela de esquerda, seja ela de direita. O Estado Democrático de Direito é uma grande conquista, complicada. Significa que eu vou ter que aceitar que nem sempre o candidato que eu acho melhor vence. No meu caso, vou ter que aceitar que nunca vença. Eu tenho o dedo podre. Para nunca ter eleito ninguém nesse país, é um dedo podre. Mas significa exatamente que eu não sou o único brasileiro que tem consciência que somos 210 milhões de brasileiros, um número enorme de votantes, e que eu não vivo na República do Estado do Leandro, mas na República do Brasil. Logo, não sou sozinho. Tem outras opiniões. Tem outras ideias, tem outras concepções, e eu vou ter que ouvir essas ideias. E vou ter que achar um equilíbrio que é muito importante para todo agente público e privado. Não existe sociedade sem coerção. Nunca existiu. Não existe sociedade sem limites, regras, punições. Mas essa sociedade será tão mais avançada eticamente quanto ela apelar para o consenso, ou seja, para a educação. Eu acredito na educação, porque sou professor, obviamente. Acredito que se eu quero melhorar o trânsito de Manaus, a propósito, cada ano que eu venho, mais parecido com São Paulo. Incrível. Engarrafamento era excepcional há 10 anos, comum e agora é a regra. Bem, não existe trânsito melhor em Manaus sem boas campanhas nas escolas, na televisão, nos jornais, formando desde a infância cidadãos conscientes para o trânsito. Acredito muito na educação e acredito em radares e multas. Acredito em coerção e consenso. No mundo perfeito, no mundo em que anjos tocam harpa e andam para lá e para cá colhendo flores, não preciso de multas. No mundo real, preciso. O mundo precisa de coerção e de consenso. O mundo precisa ser lembrado de que esses valores não precisariam ser punidos. Mas enquanto formos pessoas ainda imaturas politicamente, a coerção tem seu espaço. Isso não é unânime, tem gente que só acredita no consenso. Não é unânime, essa posição é uma posição subjetiva minha. Então, acredito nas campanhas, acredito na multa. Acredito em estimular a clareza de todo mundo ao declarar imposto de renda. Acredito que a prestação de contas de cada político deva ser a mais honesta possível. E acredito em punições, condenações pelo tribunal e assim por diante. Acredito nessas duas coisas. Enquanto formos seres humanos, somos uma combinação desses dois valores em vários sentidos. Todo processo social é uma construção ética. Construção quer dizer que não somos perfeitamente éticos e talvez nunca seremos. Mas o que torna você uma pessoa ética não é porque você é perfeito, porque se isso fosse o valor para dizer se alguém é ético, seríamos todos condenados. Porque todos temos deslizes éticos, ainda que ninguém tenha se acusado no início da fala. O que me torna uma pessoa ética, eu, Leandro, eu digo isso, não é porque eu não erre, mas que ao errar eu procuro corrigir e me arrepender. Não é que eu nunca erre no trânsito, mas ao errar eu procuro me arrepender, ver qual a correta legislação e tentar não fazer de novo. Porque eu sou perfectível e não perfeito, eu sou uma pessoa dada à melhoria e não perfeita. Fosse eu perfeito, não seria humano. Errar é humano e todos aqui que somos seres humanos e como tal, éticos, somos seres em construção. Todo mundo aqui, quem tem filho, já disse alguma coisa grosseira ao filho. Todo mundo que está casado há mais de 12 horas já teve um atrito no casamento. Eu sou romântico, então eu dou o prazo de 12 horas como período em que não há atritos após a festa. Todo mundo aqui que trabalha já pensou mal de um colega e já fez fofoca. Se não fez para outro, fez com os olhos. Ou fez em casa. Todo mundo que está aqui, em algum momento, sem exceção, salvo os que estão nessa sala, já cometeu uma infração de trânsito. Todo mundo, salvo os que estão nessa sala, os que estão em outras salas, ou em outros estados, nunca cometeram. Bem, todo mundo já é. A questão não é essa.
A questão é se eu me orgulho da falta de ética, se eu me orgulho da falta de princípios. Então, qual a diferença? Eu disse isso uma vez em um artigo. Fui multado por estar na faixa de ônibus, na Avenida Rebouças, na Sumaré, em São Paulo, às 3 da tarde. O horário é a partir das 4. Eu achava que era 3. Eu estava errado. Levei a multa, lá está a placa do meu carro sorrindo para mim, indubitável. Você, infeliz, ocupou uma faixa que é para o transporte público, para ambulância, para carros oficiais. Você errou. Você vai perder pontos na carteira, ou vai ganhar, e você vai perder dinheiro. E é justo que isso ocorra, porque eu devia conhecer essa regra. Reli o código de trânsito e os horários, reli as normas municipais, e agora eu aceito de cor. Nunca mais levei multa por isso. O que me torna ética é ser uma pessoa que falha e que tenta não falhar. O que me tornaria um canalha? Eu ando na faixa de ônibus, recebo a multa. Digo, vou passar para a tia Filomena, porque ela tem 82 anos, não dirige mais. Não passa os pontos para ela. Eu vou dizer que eu estava em uma missão, lá sei eu, em Presidente Figueiredo, e não estava em Manaus. Bem, quem faz isso é alguém que se orgulha da sua canalice. Esse é o não ético. Não é o que não erra, é o que se orgulha disso. Não é o fato de que eu nunca erre, é o fato de que eu transformo esse erro em um orgulho, uma norma. E aí vem a grande questão brasileira, a mais grave de todas. Não é que onde haja humanos haja desvio, sempre há, gente. Existem erros de ética no Japão. Existe a presidente da Coreia do Sul que está presa por corrupção. Existe um louco na Noruega que pegou uma arma, foi a uma ilha e matou quase 90 pessoas. Existem países extraordinários como a Nova Zelândia, em que um louco foi lá e matou gente em uma mesquita. Existem loucos no Ceilão que explodiram igrejas cristãs. Existir louco é um privilégio de todas as famílias, de todos os países. Mas nós precisamos garantir que os ladrões, que os loucos, que os assassinos, todos eles sejam a exceção e não a regra. Então, sim, não haverá nunca uma sociedade que não haja alguém violento, antiético. Nunca haverá um governo humano que não tenha desvio de ética. Mas tem que ser um desvio, um político, uma ação, e não o sistema inteiro voltado a isso. Essa é a grande diferença. Eu dou palestras no Japão, e lá uma aluna que foi comigo esqueceu a bolsa no trem, a guia japonesa, mas perfeitamente falante português, aluna em desespero, esqueci a bolsa, calma, o trem volta, era o trem bala Osaka Kyoto, e aí o trem voltou, a bolsa estava lá e a aluna fez, a bolsa está aqui, a guia japonesa, mas claro, quem pegaria se não é da pessoa, a guia espantada com a alegria dela, e eu expliquei a nossa guia simpaticíssima, que eu venho de um país onde roubam o trem, gente, levam o trem embora, não é a bolsa. Em um país onde rouba o trem. Fui dar palestra em Cuiabá e descobri que o trem da Copa passada ainda não foi inaugurado. Está aguardando. Aliás, nem será provavelmente inaugurado. Ou seja, eu não penso num paraíso onde, como no interior do Japão, a chave dos carros fica na ignição. Porque eles não saem com a chave, porque isso atrapalha, não? Para que sair com a chave? Deixam no carro. Eu não penso em um país como a Dinamarca, com uma transparência extraordinária, mas eu penso em um país, o meu, o país que eu amo, qual eu moro, qual eu nasci. Eu penso num país onde a falta de caráter não seja a norma, não seja a regra, não seja o domínio absoluto. Que exista uma denúncia, mas que ela seja uma denúncia. Eu penso em uma família onde haja um tio chato e não a família inteira. Eu penso em uma escola onde haja um aluno que colhe, e não todos. Eu penso em governantes em que haja um ladrão por estado, 27 no total. E não mais do que isso, em todos os lugares. Então, tudo isso é uma construção ética, construção que nós temos que trabalhar, pensar e debater. Eu coloco aqui as redes sociais, e encerro com a seguinte ideia para vocês. Enquanto nós acharmos que a ética é responsabilidade do Estado, nós não cresceremos.
Enquanto nós acharmos que a ética é exclusiva de governantes, nós não cresceremos. O primeiro ponto é o compromisso meu com a ética. Como eu me comporto em família, como eu me comporto no trânsito, como eu me comporto na rua, na escola, no escritório. O segundo é o eleger, tornar o pressuposto ético fundamental e cobrar. Eu mudei minha postura política porque antes eu apenas votava. Ao fazer um deputado, um senador, um vereador, coisa que eu consegui fazer algumas vezes, eu votava assim mesmo. Agora eu voto e no dia seguinte eu já começo a mandar e-mail. Você foi eleito com esse programa. Se quiser contar com o meu apoio, esse é o programa. Quero relatórios do que foi votado sobre esse programa. Se não eu, minhas redes sociais e todos mais, vamos falar que você não cumpre a sua palavra. E aí eu passei a entender que democracia não pode ser o voto a cada 2 ou 4 anos, mas tem que ser uma cobrança constante. Exame de consciência meu, exame da sociedade que eu vivo, exame da minha função, exame daquilo que eu faço, as melhoras que eu quero como pessoa, para ser um pouquinho melhor. Quando eu consigo tudo isso, eu entendi que a ética é construção, construção ética é um passo de cada vez, que hoje eu sou um pouco menos ruim do que eu era há 30 anos. E vou tentar ser melhor. Vou tentar ser melhor. Para, pelo menos, envelhecer sábio e não merecer a crítica que o bobo do rei Lear diz a ele na peça do Shakespeare. Pobre Lear, que ficou velho antes de ficar sábio. A pior coisa de envelhecer, gente, é não ser sábio. Porque o resto todo é ruim. Todo o resto é ruim. Ver essa fase que a gente entra depois dos 55, que eu chamo de desmanche, essa fase de desaparecimento público, ver essa fase não é agradável. Como dizia meu falecido colega Rubem Alves, quem disse a expressão melhor idade nunca envelheceu. No máximo vou dizer que eu estou na idade com o crepúsculo no olhar, sugestão do Rubem Alves, e chegar a essa idade pelo menos desejando a mim, minha família, a minha função, ao que eu faço e ao país que eu moro e amo, um país mais ético. Eu tenho muita confiança que isso vai acontecer, porque de norte a sul, de todos os lugares, eu venho aqui ao coração da Amazônia e tenho um público enorme querendo falar de ética. Eu vou ao interior de Pernambuco, tem um público querendo falar e debater ética. Eu vou ao interior do Rio Grande do Sul, tem um público interessado em ética. Não posso acreditar que 210 milhões de brasileiros sejam mais fracos que um grupo, ou um pequeno grupo, um bando, que é o coletivo que a gramática dá para ladrão. Bando, súcia, farândula, corja. Esse pequeno grupo não pode ser maior do que 210 milhões de brasileiros. E essas plateias cheias me enchem de ânimo, me levam a continuar, me levam a pensar muito sobre isso e a continuar acreditando que, enquanto houver isso, nós temos jeito. Quando vocês tiverem parado de cobrar o Estado ou fazer sua função de tornar as contas públicas transparentes, aí é melhor cada um pegar o passaporte se tem ancestrais europeus, ou voltar para o mato se tem passaportes indígenas, porque o Brasil como nação não terá dado certo. Mas eu acho que nós temos muitas condições de dar certo. Muitas, realmente muitas. E vocês são a prova disso, gente. Muito obrigado pela atenção durante esse período. Muito obrigado. Obrigado.